Quem tem um bichinho de estimação em casa precisa estar preparado para os gastos. De acordo com a pesquisa Radar Pet 2023, realizada pela Comissão de Animais de Companhia do Sindicato Nacional da Indústria de Produtos para a Saúde Animal, alimentação foi o principal gasto dos tutores com pets em 2023, representando quase 50% do montante. Em seguida, a análise listou os cuidados de saúde, 33,5%, e higiene, 17%. Anteriormente, em 2018, o principal gasto era em relação ao tratamento em clínicas, seguido dos serviços de alimentação e higiene, de acordo com a pesquisa de orçamento familiar. O levantamento também apontou um crescimento na proporção de cães e gatos por habitante no período de 2019 a 2023. Em 2019, a média era de 0,28 cães por habitante e 0,12 gatos por habitante. Esses números aumentaram gradualmente para 0,30 cães por habitante e 0,15 gatos por habitante em 2023. A estimativa é que existam 61 milhões de cães e 30 milhões de gatos no país.